Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos aí. Mais uma live do Betrig, né? Faz tempo que a gente não fazia uma live aí, ó. Livezinha de domingo com vocês, certo? Pra começar esse mês de abril aí. Começar o mês de abril, né, rapaziada? Olha só como esse ano tá voando, né? Hoje estamos aqui em Downtown Jersey City, né, cara? Tem bastante prédios altos aqui, como vocês podem ver, os prédios é brabo, viu? E hoje vamos dar uma caminhada neste fim de dia, fim de domingo, né? Porzinho do sol, como vocês estão vendo aí. A volta do calor, né? Vocês estão vendo, eu tô todo de jaqueta ainda. Não tá muito bem calor, mas hoje tá um dia quente, né? Tá 14 graus aqui, então... Que beleza, né, rapaziada? Salve, salve pra todos vocês aí. Bastante proteção aqui contra atentados, né? O pessoal aqui tem histórico de ter alguns atentados onde eles jogam o carro na calçada pra matar pedestre. Aqui eles estão bem preparados. Se bem que eu não tô protegido, né? Tem que vir pra cá pra me proteger. Essa é uma região com grande volume de carros, né? Aqui tem um túnel que vai pra Nova York, pra Manhattan, no caso, né? Logo ali perto, então... O trânsito, se bem que hoje é domingo, então tá light, né? Mas o trânsito aqui, ele é meio pesado, né? E lá a gente tem o prédio icônico que vocês conhecem muito, né? O Trade Center aí. Vamos esperar pra atravessar aqui, né? Que eu vacilei, demorei. Vou apertar o botão aqui. Deixa eu ver, que eu dar um salve pro pessoal que tá assistindo. Caramba, cara, e eu tava achando que eu tava estressado. Eu, quando vou dar uma buzinadinha, eu dou só uma de levinho, tá ligado? Os caras aqui já arregaça na buzina. Aquela tiazona tá elegante, vamos dar um zoom na tiazona. Tava atravessando a rua como se estivesse na passarela, tiazona. De óculos, pá. Olha a moda da tiazona. Essa aí tá, hein? Roupinha aí, ó. Moda primavera 2024. Salve aí, ó, Maria, Cadu Ribeiro, Maria Heloísa, tamo junto. Quem mais que tá aí? Roger, Andrei, Neide Alves, toda a rapaziada tava com saudade das lives também. Tava com saudade de vocês, rapaziada. Muitas saudades aí, vamos que vamos. Abriu aqui, eu tô vacilando. Abriu pra nós, né? Aqui é um hotel, né, rapaziada? Residency, que fica logo abaixo de uma estação de metrô. Perto, né? Perto fica aqui também. É uma estação de metrô de New Jersey, né? Então, ou seja, você pode ir pra Nova York, você pode ir pra outros lugares de New Jersey usando esse metrozinho aí, né? Só que ele não é um metrô de Nova York regular, né, cara? Você vai ter que descer lá em Nova York e fazer uma baldeação. Caso você queira ir pro Brooklyn, né? Por exemplo, passando aqui por um motor de gerador, né, desses food truck. É a base de gasolina, né, cara? É um motorzão barulhento. Tem aquele cheirão também de gasolina. Olha como os prédios aqui são fodas, né? Essa região é nova, né? Nova não, né? Vamos falar assim. Falando de Nova York, dessa região de Nova York, né? Estamos em New Jersey. É uma região velha, né, cara? Que os prédios construídos em 1800, tal, 1915. Eu já morei num prédio de mais de 100 anos, né? Muito comum esse negócio, propriedades muito velhas aqui, né? Então quando eu falo novo é coisa de 2000 pra cá, né? Mas esse aqui é bem mais recente do que 2000. Esse branquinho aqui, ó, é resultado aí da expansão, né? Essa região metropolitana aqui, ela tá chegando num limite, né, cara? Onde você já não tem mais espaço lá em Manhattan, né? Começa a ficar tudo muito caro. E eles têm que começar a expandir para fora da cidade, mas ainda dentro da região metropolitana, né? Ó, mais um gerador aí, ó. Esse aqui é do food truck de Papa Chicken. Nossa, um cheirão muito forte de gasolina, né? Ah, o cara tá colocando aí, ó. Tá botando a gasolina. Consumo danado, né, de gasolina só pra esses
esses caminhãozinhos de comida, né? E olha que hoje é domingo, tem poucos, né? Geralmente na semana é onde tem mais. Olha que bonito ali, rapaziada. Primavera aí, ó. No pico, né? Coisa bonita demais, você é louco. Essa temporada aqui a gente... Cara, é uma das melhores temporadas em Nova York, né? Porque você... Nova York, né? Você fica falando Nova York, não tô em Nova York, mas vocês entendem, né, rapaziada? Uma coisa do cara tá... Vamos colocar a comparação de Rio de Janeiro, né? O cara tá em Niterói, fala que tá em Rio de Janeiro, mas não tá, né? Mas o cara tá. Tá e não tá ao mesmo tempo, né? O cara tá em Guarulhos, tá em São Paulo, mas não tá, tá ligado? Essa região aqui, né? É... Chega essa época de primavera, dá um alívio pra todo mundo, né, gente? Por quê? Porque a gente passa por muitos meses de frio, né, cara? Aquele frio chatão, assim, de menos, né? Menos 5, menos 10. Eu que trabalho na rua aí, acaba sendo, vou dizer, um pequeno sofrimento, né, velho? Você trabalhar na rua andando aí com menos 10 graus. Esse é aquele prédio que eu falei pra vocês, que é, parece mais novo ainda, né? Esse aqui parece que, cara, é de, do ano passado, tá ligado? Já tá terminada a construção, né? Dá pra ver que já tem coisa lá dentro e tal. Nossa, muito bonito mesmo esse aqui, hein? É residencial? É residencial aí, ó. House 25. Retail space. Também é residencial e também comercial. Tem espaços comerciais aqui embaixo, eu acredito, né? Interessante demais, hein, cara? Pessoal perguntando aí do terremoto. Deixa eu dar uma limpadinha, essa lente ela tá parecendo que tá meio borrada, né? Dá uma limpadinha. Pronto, não sei se melhorou. Às vezes é o reflexo, né? Que o sol tá batendo, é pôr do sol agora. Só que o pôr do sol ele acontece atrás de mim, né? Essa direção que a gente tá caminhando aqui é a direção leste. Então o sol ele se põe lá atrás, né? Então ele tá com reflexo aqui nesse prédio. Aí fica com essa... imagem meio borrada, né? Mas tá tudo bem, rapaziada. O pessoal perguntou do terremoto, né? Cara, foi doido o negócio. Eu fiz um vídeo, muita gente viu aí. Cara, nem ia fazer esse vídeo, né? Mas aí um amigo meu falou assim: pô, por que você não faz o vídeo? Felipe, salve pro Felipe Bernardo aí. Falou, pô, faz o vidão lá, vai fazer o vídeo. Passei pelo terremoto, eu falei, ah, mano, nem vou fazer. Aí eu fiquei pensando, eu falei, quer saber? Vou fazer, quem sabe, né? Eu, na verdade, gravei só pra deixar o meu próprio registro, tá ligado? Falei, vou gravar pra eu mesmo ver meu vídeo daqui uns anos e... Pô, porque eu vou falar a verdade, eu nunca passei, nunca... Tipo assim, sempre morei no Brasil, aí do Brasil vim pra cá. Sempre morei nessa mesma região, né? Morei uns 6 meses na Califórnia só, então... Nem vou falar que conta. Nunca imaginei que eu fosse passar por um terremoto, tá ligado? E... tipo assim, os caras falam... Tem um pessoal que comentou lá no vídeo: 4.6 não é nada, que não sei o que. 4.7, né? Sei lá. A magnitude do terremoto. Não é nada, oxe, vai você tá em casa de boa, não tá esperando, tá ligado? Uma coisa é você morar no Japão e saber que frequentemente tem terremoto, já ter passado. Outra coisa é você morar em New Jersey, tá ligado? E tremer tudo, você não sabe o que é. O bagulho, vocês viram aí vários geólogos falando que não dava um terremoto tão forte como esse aqui nessa região em mais de 200 anos. Então é sim um, algo impactante, né? O pessoal fez esse vídeo só pra pegar views. Eu não fiz na intenção de pegar views, cara. Eu fiz o vídeo na moralzinha, fiz pra mim mesmo, tá ligado? Quero deixar lá registrado esse negócio que eu vivi. Se deu view, se não deu, se a galera clicou, se deixou de clicar, aí já não é culpa minha, tá ligado? Mas o fato é que, tipo assim, sempre vai ter um pessoal querendo diminuir sua experiência, né? Ah, aqui no Japão isso aí não é nada. Foda-se, não tô no Japão, cacete. E mesmo assim, né? Lá na Califórnia, por exemplo, o pessoal fala que ocorre bastante. Sempre ocorre, né? Terremotos mais leves. Só que se você for comparar os números, esses aí que dão na Califórnia sempre nem é tão... igual os que, o que foi aqui, tá ligado? Esse 4.7 aí, o bagulho foi tenso, velho. É difícil explicar, né? Só falando, você teria que estar presenciando a parada.
Mas enfim, né? Vamos que vamos. Regiãozinha bem tranquila aqui. A gente já tá perto do rio, né? Vamos chegar naquela região do rio. Tem uma, cara, um negócio interessante aí pra quem assistiu os últimos vlogs, né? A gente fez um vídeo recentemente aí. Faz um tempinho, faz um mês talvez, né? Onde eu tava bem aqui, tava fotografando com a câmera da Nicole, né? Bem lá na água, tá ligado? Olha que vista bacana. Aí chegou um mano do nada e ele falou assim: ah, aqui é melhor, né? Que não sei o quê, porque lá em Nova York os caras são presos e são soltos no fim do dia, né? E o cara falou isso, eu meio que falei: o cara tá doido, né? O cara tá xarope das ideias. Chegar a falar isso aí do meio do nada, né? Sem mais nem menos, sem nenhum contexto, né? E aí passou alguns dias e eu vi na notícia daqui, né? O noticiário daqui, que tem acontecido muito isso lá em Manhattan, né? Em Nova York no geral. Como aqui é outro estado, né? Por mais que seja pertinho, é outra legislação praticamente, né? E aí os caras falando, policial falando: ah, a gente prende as mesmas pessoas em Nova York todos os dias. Ou seja, já teve vários relatos aí de pessoa que é preso, é solto, depois comete outro crime, é preso de novo, é solto. Tipo, não, a pessoa não fica muito tempo, né? Teve até um caso, cara, de um... O rapaz estava tocando instrumento no metrô, né? Veio uma mulher, rebentou uma garrafa de vidro na cabeça dele, tá ligado? Aí beleza, a mulher foi pega depois, tal, foi pra delegacia, foi solta no mesmo dia, 3 dias depois foi pega fazendo shoplifting, né? Que é roubo de mercado, né? Esse tipo de coisa assim. Tipo assim, você vê, cara, como que a justiça fica soltando essas pessoas, né, mano? Trabalho inútil, tá ligado? O policial tá ali fazendo um trabalho inútil. Foda, né? Aí fez todo sentido o que o menino falou, né, velho? Que aí eu falei: porra, é verdade, olha lá, os caras lá é preso no mesmo dia, solto. Aqui não, se o cara for preso aqui é outra parada, né? Como é outro estado, acaba acontecendo outra coisa, vai por um processo diferente. Muito provavelmente, se o cara cometer o mesmo crime aqui, onde a gente tá agora, New Jersey, e lá em Manhattan, talvez o cara tenha chances de ficar mais, ficar de boa, né? Sem ter que ir preso lá, do que aqui. Aqui ele acaba sendo preso, né? Sendo julgado aí por mais coisas, por conta que a lei é diferente, né, cara? Mas é loucura. Olha o Gustavo aí, o Gustavo Patrick, o som tá estranho, acho que o microfone tá pegando a sua roupa. Bom, obrigado por avisar aí, ô Gustavo. Vamos ajustar aí, acho que o microfone, é porque o microfone tem que estar virado pra cima, né? Vou deixar ele aqui agora e vocês me falam se melhorou aí. Valeu, Gustavo. Tem que me avisar, rapaziada, se o negócio não tá bom, vocês têm que me avisar. Por isso que eu tô ao vivão aqui. Vocês já me falam, eu já arrumo na hora, entendeu? Já arrumei aí, vocês me dão um feedback se tá tudo certo, né? Pra quem tá perguntando o nome da região, essa aqui é a região, Exchange Place, né? É o nome dessa região aqui, em Jersey City. Fica na base do Rio Hudson, né? O Hudson fica ali do outro lado, vocês já estão vendo Manhattan, né? Ali do outro lado, deixa eu atravessar aqui. Dá um salve aí, ó. Cláudio Donato, tamo junto. Paloma falou que tá bom agora. Gabriel falou que deve ser o vento, ó, o pessoal tudo aí pra pegar o trem, né? O trem não, esse bondinho aí, bondinho fuleiro, né? O vento tá ventando mesmo, né, rapaziada? Tá uma ventania meio... Não tá muito não, acho que deve ser alguma coisa com o microfone mesmo, né? Vamos seguindo aí? O pessoal falou que melhorou, o Otávio Batista aí, salve, salve. Essa região tem muito vento mesmo, né, rapaziada? Eu vou dar um zoom pra vocês aqui, ó, pra vocês verem. A bandeirinha tá ativa, hein? Ó, o Edu Martins, obrigado, Edu. Muito obrigado aí, salve, Beatriz, que melhorando o nosso domingão, é nóis. Bom, o pessoal falou que piorou. Piorou ou melhorou, meu povo? Vocês têm que me dizer aí, cara. Vou tentar mexer de novo então, né? Mais uma vez, pera aí. Que alguns estão falando que melhorou, outros estão falando que piorou, né? Então eu vou ter que ver o que eu faço aqui pra... Difícil, né, cara? Onde é que eu vou colocar esse negócio? Vou colocar aqui, ó. Acho que vai ficar de boa.
É isso, rapaziada, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Se piorar de novo, vocês falam. Coloquei aqui primeiro, aí vocês falaram que tava muito alto, acho que estourado, né? Coloca aqui agora, vamos ver se muda alguma coisa. Vai ficar mais baixo, né? Mas não tem problema, vamos que vamos aí. Já passei nessa área várias vezes, né? Essa é uma área que eu gosto muito de andar aqui. Aqui perto, né, cara? Perto de onde eu moro. É muito bom aqui, porque, tipo assim, você... Cara, tem um lugar pra você ver pessoas, tá ligado? Às vezes a gente tá na nossa vizinhança e a gente não vê muitas pessoas, né? Que é meio que uma parada aqui dos Estados Unidos, né? Você anda em certas regiões de casa, né? Olha o Starbucão aí, ó. Você anda em regiões de casa e, tipo assim, você não vê as pessoas circulando muito, né? Aqui pro lado de New Jersey. Manhattan não, né? Porque prédio pra caramba, sempre tem gente circulando. Mas aqui em New Jersey tem esse defeito, né, cara? De você não ver muitas pessoas nas ruas, assim. Então, quando você vem pra uma área de recreação como essa aqui, na frente da água, né? Você já começa a ver mais pessoas, tanto turistas quanto pessoas que moram aqui mesmo, né? E vem dar essa caminhada, ver um pouco do dia, né, cara? Depois de uma semana estressante, cara, essa semana foi louca, viu? Falar pra vocês aí. Vocês estão ouvindo direitinho? Deixa eu ver o que o pessoal tá falando. Ó, acho que quem comentou aqui, ó. Parece que o lapela não tá funcionando. Verdade, cara. Eu tô com essa sensação que o lapela não tá funcionando, que tá saindo só pelo som do celular, entendeu? Mas não sei, cara. Deixa eu tentar fazer algumas mudanças aqui. Talvez mude alguma coisa, né? Enquanto isso, eu vou comentando o que vocês estão falando aí. Andressa, Patrick, na sua opinião, qual o melhor lugar para se hospedar para quem vai a primeira vez em Nova York? Rapaziada, eu acho que no centro de Manhattan mesmo, né? Se você puder pagar, tá ligado? O centro de Manhattan é uma boa, cara. E aí, rapaziada, agora melhorou, né? Eu tava vacilando, hein? Tava com o adaptador errado, agora sim. Então, pra quem perguntou aí, qual lugar pra se hospedar primeira vez indo em Manhattan, né? Nova York. Cara, eu acho que o melhor lugar pra se hospedar é onde você vai estar fazendo as coisas. Então depende muito do que você vai fazer, né? Por exemplo, você vai turista padrão em Nova York pela primeira vez. Geralmente, cara, você vai fazer muitas coisas ao redor da Times Square. Então se você conseguisse um hotel ali na região da Times Square, não precisa ser, né, na Times Square, geralmente vai ser muito melhor, né? Claro que, às vezes você não vai ter a experiência nova-iorquina completa se você se hospedar na Times Square, comparado a você se hospedar em outros lugares. Sim, isso existe, né? Mas aí você vai andar de metrô, né? Você vai conhecer os outros lugares aí. Mas mesmo a gente, né? A gente fala mal da Times Square aí, mas eu acho que pro turista que tá vindo a primeira vez e quer ficar um pouco mais independente, né? Fica lá na Times Square mesmo, porque aí é muito fácil, muito fácil. Você pode ir e voltar do hotel toda hora, entendeu? Você pode ir comprar um negócio, subir lá, entendeu? Tomar um café da manhã, daqui a pouco você volta, troca de roupa, de repente, não sei. É muito mais fácil do que se você se hospedar longe, né? Onde você vai ter que ficar lá em Manhattan o dia inteiro e vai voltar para sua hospedagem só durante o fim do dia, né? Vamos colocar assim. Mas... de boa, né, rapaziada? Isso é uma questão de cada um mesmo. Eu pego sempre bastante clientes com histórias variadas, né? Essa semana eu peguei um pessoal aí que... eles se hospedaram aqui em New Jersey, né? Olha como tá bonito, cara. Eles se hospedaram aqui em New Jersey pra turistar em Nova York. Por quê? Porque o preço é muito, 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 muito diferente mesmo. Você vai pegar uma hospedagem lá em Times Square. Compara com uma hospedagem aqui em Jersey City ou até em North Bergen, Hoboken, né? Tipo assim, é 3 vezes mais, tá ligado? Vamos continuar andando aqui. E então por isso que as pessoas acabam escolhendo ficar aqui. É um lugar bacana, a única dificuldade que você vai ter, ó, o pôr do sol. Aí sim, hein?
Pôr do sol brabo. A única dificuldade que você vai ter de se hospedar fora de Manhattan, por exemplo, vou usar o exemplo daqui, né? Você vai se hospedar aqui. Qual que é o lado ruim? É que você vai... Cara, se você não tá acostumado, você vai passar um perrengue aí pra aprender como que anda de um canto pro outro, como que pega o trem, como que pega o ônibus pra ir pra Manhattan, etc e tal, né? É, tem como andar de Uber também, cara, mas o Uber aqui, eu vou dizer que é caro, tá ligado? Pro cara que... O cara que tá vindo do Brasil vai pagar em reais, né? Se você se converter, não vai se divertir, mas... A verdade é essa, cara, vai ficar meio caro. A gente não recomenda pegar Uber, a não ser que você esteja... Cara, se você está abonado, você tá com a grana, pode pegar um Uber sem problema nenhum, entendeu? Pega Uber, tá com a família também, de boa, mas... Se você tá numa viagem mais assim, tá aí querendo dar uma economizada e tal, o Uber realmente, ele fica caro, tá ligado? Isso é que o pessoal me fala, né, comparado ao Brasil aí. Faz um tempinho que eu não vou no Brasil. Ó, o Salvio Viana. Salvio Viana. Salvio é foda, hein? É o Salve Espínola agora, lá do árbitro das televisões. Tamo junto, Sávio. É nóis que voa. Obrigado aí, viu? Salve, salve, mano Beto. Longo hiato. É um longo hiato mesmo, hein? Cara, muitas coisas aconteceu aí pra mim, né? Nos últimos, coloca aí, 2 meses aí. Muita coisa que logo menos vocês vão saber aí. Logo menos a gente atualiza, vai ter mudanças também. Provavelmente vamos mudar de residência logo menos, vai ser bem bacana essa mudança, né? Vocês vão ver tudo aí, então muitas mudanças na vida do Patrick nesse ano de 2024, né, cara? Memorialzinho aqui, olha que bacana como reflete lá, né? Isso aqui é um memorial do 9/11, né? Já mostrei pra vocês umas 500 vezes isso aqui, né? Isso aqui é uma viga original das Torres Gêmeas, né, cara? Que eles botaram aqui. Como um... Nossa, bonito mesmo, né, cara? Bonito, bonito não, tipo, pô, histórico. Legal que isso aqui realmente é um pedaço do verdadeiro World Trade Center, né? Loucura demais. Olha a Débora aí, salve. Tá atrasada não, tá de boa. 22 minutos de live. Coloca aí que os primeiros 10 minutos foi só teste, né? Eu não fazia live há tanto tempo, cara, que eu tinha esquecido até quais os cabos que usavam pra ativar o microfone, né? Demorou um pouquinho pra eu relembrar. Olha aí, isso aí é uma imagem 8h45 do dia 11 de setembro, né? Bacana demais. Vamos continuar andando aqui. Aqui a gente tem a balsa, né? New York Waterway. Essa é uma das maneiras para ir para Manhattan via água, né? Eu diria que é a maneira mais fácil, né? Mais fácil, mais rápida. Porém, não é a mais barata, né? O ideal é ir de trem mesmo, ou de ônibus, né? Porque tem túneis subterrâneos aí debaixo da água, rapaziada. Mas essa New York Waterway aí é rápido demais, viu? Uma vez não, algumas vezes eu atravessei pra lá de barco, né? Não é sempre, porque, cara, é meio frio demais o tempo todo, né? Aqui pra você ficar andando de barco, assim. Tudo bem que tem a área coberta ali, mas não faz nem a diferença, né? O legal de ir de barco é você ir ali em cima, né? Curtindo o visual. Aí é onde? Cara, aqui é o mesmo lugar que a gente tava ali atrás, né? Tem um mapinha aqui. A gente não andou muito. Aqui eu acho que ainda é Exchange Place, né? Aí, ó. É isso aqui mesmo, ó. Vou mostrar pra você. Sempre tem um mapa aqui. Isso que é bom, né? Sempre tem um mapa pra mostrar onde é que a gente tá, né? Isso aqui faz parte de uma caminhada histórica de Exchange Place aí, né? Exchange Place é um bairro de Jersey City. Então tem todo o mapa aí da parte... Waterfront, né? A gente tá na beira do Hudson River. E a gente tá bem aqui, ó. Na ferry, né? A gente vai tentar andar até o final. Faz tempo que eu não faço essa caminhada aqui. Essa caminhada é legal fazer em dias como hoje, que tá bem sol. Pôr do sol monstro, né? Olha, você é doido, velho. Saudade do verão, saudade de ir pra uma praia, sentir o que é uns 30 graus, tá ligado? O frio judia. Judia da gente o friozão, né? Ó, o cachorrinho acabou de atravessar aí, ó, de balsa. O pessoal tá perguntando que horas são. Deixa eu ver.
sei que horas são não, deve ser umas 7, né? 6h30, 6h15. 6h39, 13 graus. Quase 7 horas aí, né? O Reinaldo aí, é outro Trade Center no fundo, né? O outro Trade Center, o bichão aí é maior que todos, né, cara? Será que vão fazer algum dia um metrô, ó? Um prédio maior do que o outro Trade Center? Não sei, né? Por enquanto não vão fazer, não. O Vinícius Pacheco aí, comprei uma Canon T6, ela é boa. É boa, cara. Eu gosto. É uma câmera aí, uma das câmeras de iniciantes da Canon, né? Já usei. Quem mais que tá aí? Salve pro Emerson. Salve pro Marcelo, salve pro Marco Beto, que é permitido andar de jet ski nessas águas ou só com autorização? Cara, eu não sei se você pode pegar um jet ski próprio e andar, né? Mas que existem várias empresas que você pode... Ah, uma hora de passeio de jet ski no Hudson. Aí você vai lá, vai ter um instrutor e vocês vão seguindo o instrutor, cada um na sua lancha, tá ligado? Agora, isso eu já vi várias vezes, né? Quase já fiz esse passeio aí. Agora, como eu falei, individual eu não sei. Eu não sei se você consegue trazer seu próprio jet ski e andar livremente aqui no Hudson, não. Tem várias, tem muita regra aqui, né? Onde a gente tá chegando aí, ó? Colgate Clock. Relógio da Colgate aí, rapaziada. Tinha uma fábrica da Colgate aqui um tempo atrás, né? Por isso que tem esse relógio da Colgate. E aqui, aí, conforme a gente anda, a gente... Olha o visual que a gente ganha, rapaziada. Bonito, a gente consegue ver praticamente Manhattan inteira daqui. O barcão já saiu, aquele barco que eu falei que leva o pessoal pra lá, pra Manhattan, né? Vamos dar um zoom no barcão? O pessoal tá indo em cima já, ó. É, sinal que o tempo tá melhorando mesmo. 13 graus, rapaziada. É muito bom, viu? Por mais que aí, 13 graus aí no Brasil não é legal, não. O pessoal tá se congelando, né? Mas 13 graus aqui, cara, cê é louco. Pra essa época... A gente agradece muito. Empire State, né? H&M. Lá em cima a gente tem o Ed também, né? Aqui tá ficando um pouco frio, cara, ó. Saí do sol, né? Saí do sol, comecei a ficar com frio. Ó o Douglas aí, ó. Passei muito de bike, saudades. Da hora, cara. Ô, Vitor, drone pode voar? Pode, o drone pode. Você pode voar desse lado aqui, né? Em cima da... Até, você não pode ir pra lá. Senão a lei pega, né? Não é permitido voo de drone em Manhattan, né? Somente aqui na parte de New Jersey. Ó, não pode fishing. Vocês que gostam de fazer uma pescaria, não pode, ó. Vixe, não pode fazer várias coisas, rapaziada. Não pode fishing, não pode swimming, né? Fishing é pescar, swimming é nadar, não pode. Tá falando aí que não pode, por quê? Ah, tá falando aí, perigo. Vou ter que ler pra vocês, ó. Perigo, possível, quer dizer aí, água de esgoto. Então, tome cuidado que pode causar doenças, alguma coisa assim, né? É por isso que eles falam que não se deve nadar no rio Hudson, né? Pode causar enfermidades. Ai, caramba. Ó, o Rafael Gomes, qual a posição das Torres Gêmeas? Torres Gêmeas ficava ali, cara, onde tá esse prédio azul agora. Ó, o Fábio aí, ó. O Fábio falou. Como foi aí o tremor? Cara, foi assustador, velho. Tremeu minha casa toda. O bagulho foi louco. Vamos lá no Colgate. Enquanto isso, o pessoalzinho vai fazendo uma corrida, né? Uma corrida familiar aí. Um jogging familiar, né? É o que eu tô falando pra vocês, rapaziada. Essa época aqui, um dia como hoje, ensolarado, 13 graus, vixe, o pessoal fica feliz, vai pras ruas, né? Deixa eu ver o que tem aqui, ó. Como eu falei pra vocês, vocês veem que o Beto aqui não tá mentindo. Vamos destrinchar a história aqui, ó. Colgate. Bom, vamos vir aqui. Deu uma travada bem ali quando eu tava falando da
do negócio histórico, né? Vou repetir tudo de novo, rapaziada. Basicamente, esse sinal aí, né? Ficava no topo da fábrica da Colgate, que ficava umas ruas para trás aqui. Foi construído em 1924, né? E aí depois, em 1988, quando a fábrica da Colgate saiu daqui, eles tiraram esse sinal, né? Esse outdoor, sei lá o que é esse negócio, e trouxeram para virar meio que um ponto turístico, um marco aqui, né? Então, basicamente foi isso. Costumava ter uma fábrica, hoje não tem mais, né? Não tem mais fábrica aqui na região mais, né? As fábricas foram para outros lugares. Esse lugar que a gente mora aqui, Nova York, Nova Jersey, Pensilvânia, Boston, são cidades muito antigas, tá ligado? Cidades que nas épocas passadas cresceram, ficaram enormes, gigantes, se tornaram o que é hoje por conta das fábricas, né? Tinha muita fábrica, trazia emprego, e a galera que morava na rural, né, veio tudo para as cidades. Isso aí é um negócio que a gente aprende na escola, né? Êxodo rural, será que é alguma coisa assim? Praticamente, né, rapaziada? Mas aí na modernidade, tempo que a gente vive hoje, as fábricas foram para outros lugares, né? Porque aqui já não tem mais nenhum tipo de... não tem mais estrutura para ter fábrica no meio de um monte de residência, né, rapaziada? Vocês entendem, acho que acontece no mundo todo, não é só aqui, né? Mas enfim, passando um barcão ali, ó, vamos mostrar. Vai, salve pro Reinaldo Alves. Tem passe semanal do PATH também? Cara, hoje em dia não precisa mais usar o passe semanal, nem pro PATH, nem pro metrô de Nova York, né? A Estátua da Liberdade lá no fundo, quem consegue ver? O PATH você paga via celular ou via cartão na aproximação. Só você encostar o cartão eletrônico, né? E ele já paga ali, você compra uma passagem por vez, né? Uma passagem de cada. E tá valendo, tá ligado? Você não precisa mais comprar a parada semanal. Mas tem a opção lá se você quiser, eu acredito, né? A Estátua da Liberdade tá virada pra lá, né? Ali, basicamente, começa o Parque da Estátua da Liberdade, né? Que é onde fica a estátua. Vamos voltar nessa direção aqui. Colgate Clock. Interessante, né, cara? Relógio da Colgate aí. O que tá escrito aqui, ó? Relógio da Colgate. Making the passage of time since 1908. Será que 1908 é a data de criação da empresa Colgate, né? Deve ser. Enfim, vamos voltar. Você vê que é um lugar que o pessoal vem, curte uma caminhada, né? Bem tranquilo, rapaziada. E nós vamos voltando por esse lado aqui do rio pra gente ir ouvindo o barulhinho, né? Da água batendo aqui no concreto, né? Imagina como é que foi o terremoto nessa parte aqui. Será que o pessoal sentiu, cara? Eu imagino que seja tantas vibrações aqui, metrô e os barcos passando pra lá e pra cá, helicóptero, né? Imagino que às vezes o pessoal nem sentiu a vibração aí do terremoto aqui, né? Sei lá. Mas enfim, deixa eu dar um salve pro pessoal aí. Salve pro Fábio, perguntou como é a assistência de saúde. Você tem plano de saúde? Cara, aqui nos Estados Unidos não tem saúde pública, né, cara? Então você tem dois caminhos. Ou você tem assistência médica, né? Um plano de saúde, como a gente conhece aí. Ou você paga privadamente, né? Com exceção de alguns estados. Tem, acho que só o estado de Massachusetts aqui na região é que tem o plano de saúde de graça para todos, né? Mas, de resto, ou você tem plano de saúde ou você paga. É, não tem saúde pública? Eu estaria mentindo se eu dissesse que não tem, 100%, não, é só assim mesmo. Por quê? Porque tem vários planos aí, se eu não me engano, tem até uma parada parecida com Obamacare, Medicare, alguma coisa assim, que é um benefício para as pessoas com menos poder aquisitivo, né? O cara tem menos poder aquisitivo, ele consegue um descontinho ali num plano de saúde mais barato, né? Mais pro povão, mas ainda assim não é de graça, né? Então só tem essas duas alternativas aqui. Vocês estão conseguindo ouvir uma ventania desgraçada, velho? Ventania aí, ó. Essa região aqui também tá tudo normal, né?
Quem mais tá aí, ó? Salve Éder Fabiano, tamo junto. Salve pra Paola, muito obrigado, Paola, é nós que voa. Minha amiga sentiu as vibrações em Boston. Sim, cara, deu pra sentir as vibrações em Boston também. Pessoal, até em Vermont, né? New Hampshire, parece que sentiu. Teve um pessoal que comentou, inclusive até no meu vídeo, né? Falou, nossa, como que pode ter terremoto num lugar onde não tem divisão das placas tectônicas, né? Mas, tipo assim, querendo insinuar que é alguma outra coisa, tá ligado? Conspiração governamental. É só dar uma básica pesquisada, né? Isso nem sou eu que tô falando, é só você dar uma pesquisada básica, você vê que terremoto pode acontecer não somente onde tem encontro de placas tectônicas, mas também pode acontecer no meio das placas ali, né? Onde tem alguma... Aqui eles chamam de fault line, que é quando tem alguma falha, alguma coisa assim na geologia ali, que faz a parada tremer. Em vulcão também, perto de vulcão, pode ter terremoto, né? Então, esse papo aí que só pode ter terremoto onde as placas se encontram, né? A divisão das placas, não é bem verdade, né, cara? Então tem que ter muito cuidado com o que a gente ouve aí na internet. Nunca se pode levar 100%, né? Tem que sempre dar uma pesquisada pra garantir. Tinky Wink perguntou, Patrick, foi verdade a notícia de um segundo terremoto? Sim, foi verdade. Foi 6 horas. Eu já tinha feito o vídeo, já tinha até postado o vídeo, né? Eu fiz um vídeo contando como que foi o terremoto pra mim, onde que eu tava e tal. E aí, isso foi de manhã, né? Isso foi 10 horas da manhã que aconteceu. Aí, 6 horas da tarde do mesmo dia, da sexta, né? 2 dias atrás, teve um outro terremoto. Eu tava, inclusive, eu tava mostrando pra Nicole, eu tinha acabado de buscar ela no metrô, dirigi pra casa. Aí quando eu cheguei lá em casa, coloquei ela no sofá, falei, deixa eu te mostrar o que aconteceu. Porque ela não, ela tava debaixo do túnel, né, do metrô, e não deu pra sentir, tá ligado? Então ela nem, tipo assim, só soube por causa que todo mundo falou, viu, nas redes sociais, né? Aí eu tô na sala ali mostrando os vídeos pra ela, aí do nada o bagulho começa a tremer de novo. Mas foi bem mais fraco, né, tanto de intensidade quanto de... a duração total, né? Tipo, se o primeiro lá da manhã foi quase 20 segundos, esse da tarde aí foi tipo 8 segundos, 7 segundos, um pouco mais de 5 só. Bem rapidinho e a tremeção foi bem mais light também, né? Mas, e aí disseram que teve outro na manhã do sábado, 6 horas da manhã de um sábado, desse sábado aqui, foi 2 ponto alguma coisa. Aí já ninguém sentiu, né? Todo mundo tava dormindo já, eu também nem senti, tava dormindo. E mesmo se tivesse acordado, não ia sentir, né? Mas enfim, rapaziada. Deixa eu dar um salve aqui. Obrigado aí, ó. Lindomar. Tamo junto. Mandou pra nós aí um superchat. Quero ver o pôr do sol, né, rapaziada? O pôr do sol tá acontecendo. Vamos dar um zoom lá no, nas ruas do Brooklyn. Será que a gente consegue ver o Brooklyn daqui? Lá é o Brooklyn, rapaziada. Brooklyn, ele se sobressai a Manhattan, vai bastante para sul, né? Então aqui de Jersey a gente consegue ver um pedaço do Brooklyn. Geralmente a gente está acostumado com aquela visão do Brooklyn onde tem as pontes, né? Tal, mas aquela região não dá para ver porque estaria atrás de Manhattan, né? Que tá logo aqui. Ó, Joyce, manda um salve pro meu marido que te assiste todos os dias, Matheus Batista. Tamo junto, salve pro Matheus. Salve pra Joyce, nós que voa aí. Onde estamos agora? Estamos em Exchange Place, Débora. Exchange Place, né? Aquele lugarzinho onde tem essa vista típica pra Manhattan, aqui do lado de Jersey. O pessoal tá perguntando aí do eclipse, né? Cara, o eclipse eu não tô muito animado não pra esse eclipse aí. Cara, eu tô mexendo aqui, cheio de cocô de pomba aqui, velho, que nojo. Tá batendo minha mão aqui. E ver que tinha uns cocôzinhos. Então, sobre o eclipse, vai ser amanhã, né, cara? E a gente não tá muito certo sobre como vai ser, não. Cara, eu vou seguir meu dia, tá ligado? Tem umas coisas pra fazer e tal. E se na hora que começar o eclipse for legal, cara, eu vou fazer um vídeo, sei lá. Mas eu não tô me programando, não. Até porque aqui onde a gente tá, né, não vai dar pra ver a totalidade, né? Não vai ser o eclipse completo. E além disso, tem a questão do tempo, né? Que se tiver nublado, a gente não vai ver nada, né? Então a gente, aí o pessoal tá bem incerto quanto como que vai ser, né? Aqui na região de Nova York. Quem quiser mesmo ver, né?
tiver animado, vai ter que ir para outra cidade, ter que ir lá pro sul dos Estados Unidos, né? Mas, cara, quem sabe a gente faz uma live aí do eclipse, né? Eclipse. Eu lembro, cara, quando eu cheguei aqui, eu vim pra Nova York em 2017, né? E aí, bem meus primeiros meses aqui, teve um eclipse lá pra agosto. Agosto de 2017. Foi um eclipse grande, todo mundo falou nas notícias e tal. Eu tava quase viajando pra ver esse eclipse lá no lá em Nashville. Acabou que nem fui assistir de Nova York mesmo. Foi, cara, foi bem desanimador, assim, você ver o eclipse, pô, mó rapidinho e tal. Não tem muita... Ah, acho que se você vê daqui, né, não tem muita graça mesmo, tá ligado? O pessoal lembra que eu tava com o pessoal, uns americanos, a gente sentou lá no Central Park, lá na pedra, né? Aí ficou assistindo lá, eclipsezinho, 30 segundinhos de eclipse. E aí já era, né? Tipo, falar a verdade que o terremoto foi mais... Teve mais entretenimento no terremoto do que no eclipse, né? Loucura, né? Ó o Ruslan aí, ó. Eu e a Nádia em Maceió vendo a live. Tamo junto. Salve pra você aí, Ruslan. Abraço. O pessoal tá perguntando a temperatura. Tá 13 graus, né? Como a gente falou no início da live aí. Acho que deve ter caído um pouco os graus conforme a gente tá fazendo o rolê aí, né? Tá falando que tá 13 aqui ainda. Se pá, já abaixou pra 12, né? Tem que atualizar. Quem sabe a gente faz então essa live amanhã no eclipse, né, rapaziada? Tem que ver direitinho se realmente vai dar pra ver alguma coisa, né? Eu sei que parece que no Brasil não vai dar pra ver. Vai dar pra ver, rapaziada? Ou não vai passar no Brasil, parece, né? Acho que o pessoal tá falando muito porque vai ser só aqui, né? O pessoal aí, ó, pedindo vídeo de equipamentos fotográficos. Cara, já tem alguns antigos, mas eles não são atualizados, né? Faz tempo mesmo, tem que fazer um vídeo novo dos equipamentos fotográficos, filmagem e tudo, né? Essa galera aqui saindo é do metrô, né? O metrô acabou de deixar esse pessoal aí. O pessoal tá vindo de Manhattan, né? Muito provavelmente. Aqui a gente tem uma outra parte, muita gente vem fotografar aqui. Fazer ensaio, né? É, o pessoal tá falando aí que não será possível ver do Brasil. Então vamos ver se a gente faz aí uma livezinha amanhã, né? Nem que seja pra mostrar um pouquinho. Muitos eventos, né, cara? 2024 tá maluco. Ó o Marcelo aí, ó, tem várias teorias da conspiração sobre esse eclipse. Eu não vi não, cara. Pois eu tenho que dar uma estudada pra trazer pra vocês amanhã aí. Tem que ver qual que seria o melhor lugar pra ver também. Aqui seria um bom lugar pra ver esse eclipse, né? É que tem que ver, tipo assim, eu nem sei que horas que será o eclipse. Será que vai ser? Acho que vai ser na parte da manhã, né? Parte da manhã, primeira parte do dia, eu acredito, né? Então o sol, cara, ele vai estar pra esse lado de cá aqui, ó. Então talvez seja uma boa assistir daqui mesmo, de repente, né? Tem vários parques na região de ali de onde eu moro que eu posso subir, tem uma visão privilegiada, né? Caramba, os caras estão fumando a cannabis aqui, né? É uma área de recreação, né? O pessoal tá recreativo aqui hoje. O pessoal fazendo exercício também, muito bom, né? Bom pro coração. Que barulheira é essa? Barulheira provavelmente é da água batendo aqui embaixo, né? A gente tá num pira aqui. Cara, tem uma montanha, olha ali. Engraçado, será de o que aquela montanha ali? Tem umas montanhas aqui em Nova York, é montanha de lixo, tá ligado? É tipo uma montanha artificial, onde eles colocam o lixo e enterram, meio que faz virar um morro, né? Você não sabe o que tem debaixo, é um monte de lixo. Não sei se é o caso daí, mas tem uns parques no Brooklyn, né, que fazem isso. Staten Island também. Não tem espaço pra colocar o lixo, eles enterram, faz um morro. Aí você acha que é um morro natural, é um morro de chorume. Funciona, né, cara? Será que contamina aí o meio ambiente, se os caras meterem dessas ideias aí? Não sei, né? Mas é um lugar que a galera curte passar a tarde. Ou Pierrot
E os PM não embaça? Não, cara, não embaça porque tá dentro da lei, né? Tá dentro da lei, os caras consumiu o produto canábico aqui, então. Então os PM não embaça, né? Cara, uma vista sensacional mesmo, né? Deixa eu sentar aqui no sol um pouquinho. Teve uma... Esse mesmo vídeo que eu falei pra vocês aí, né? Que o doidão apareceu, veio me perguntar uns negócios. Eu tava sem... Eu esqueci uma cinta da minha GoPro, né? Tá ligado aquela cinta da GoPro que você... Você amarra no seu peito, né? Eu esqueci aqui no banco, saí gravando o vídeo. Aí eu percebi, em 10 minutos voltei aqui pra ver, cara. Os caras já tinham levado a cinta da minha GoPro, você acredita? Eu não vi, né? Levantei, deixei o bagulho do meu lado assim. Mas tá bom, tinha... É baratinho, tinha um monte daquelas mesmo, né? Essa água é poluída? Perguntou aqui, ó. Sim, é poluída. A gente passou ali e vocês viram, né? Tinha alguns sinais ali falando que você não pode nadar, nem fazer caiaque, nem nada nessa água, porque é uma água contaminada, né? Você pode contrair algumas doenças aí se você nadar no Rio Hudson. Talvez no futuro eles, né, tentam melhorar aí e tal, mas a questão é que é muita água de esgoto, né, rapaziada? Tanto do lado aqui de New Jersey, quanto do lado lá de Nova York, né? O esgoto, principalmente em dias que chove, né? Em dias como hoje, um dia seco, né? Vamos colocar assim, olha que imagem bonita. Um dia seco como hoje, não, geralmente não tem muito esgoto indo para essa água aqui, para esse rio, né? Mas quando chove, é um problema, né? Quando chove... enche a capacidade de tudo, né? E a água de esgoto começa a misturar com essa água aqui, né? Então, tipo assim, eles não conseguem ter um controle. Tem alguns vídeos que eles contam sobre como isso funciona, né? Eles tentam manter o controle, mas quando chove, realmente acaba contaminando, né? Então, vamos colocar aí, aqui chove uma vez por semana no mínimo, né? A gente tá numa época que chove mais ainda, né? Essa época de abril aqui, época de primavera no geral, né, rapaziada? Chove muito, então se planejem. Duas semanas atrás aí, uma semana atrás, tava chovendo todos os dias, cara. Todo dia chuva. Então, chegando agora, a gente entrando no verão, né? Começando a entrar agora no mês de maio e tal, junho. Já começa a ficar bem melhor, né, cara? Lá embaixo a gente tem a ponte de Verrazano, que liga o sul do Brooklyn com Staten Island, né? Ou seja, toda essa região que a gente tá vendo aqui do lado esquerdo é o Brooklyn mesmo, né? Que eu tinha falado pra vocês. E ali é o canal, né? Canal de Verrazano. A partir daquele canal ali onde tem aquele barquinho. Depois dali que vira o Oceano Atlântico, né? Bom, vamos continuar andando aqui. Aqui tem muitos hotéis, né, cara? Pra esse lado aqui, ó. Yacht Regency. Esse aqui é um hotel bacana. Eu acho que essa unidade aqui deve ser cara. Porque olha a vista, né? Você tá na frente do... Na frente do rio. Empire State aí, pra mim, cara, é um dos mais bonitos, né? Eu gosto de muitos prédios aqui em Nova York, mas o Empire State, ele tem um charme especial, né? Ó, o Samuel aí tava com saudade das lives. Ó, Luiz, videozão polêmico hoje. Cara, os videozão ficou polêmico mesmo, velho. E a brasileira que tirou que te levou um tiro, ficou bem? Cara, a brasileira ficou bem, pelo que eu sei, viu? Pra quem não viu aí, eu postei um vídeo hoje, cara, que eu gravei. Eu nem gravei esses dias, gravei tem umas duas semanas esse vídeo. Eu tava com bigodinho até, não estou mais. Gravei esse vídeo, cara, quando tava em alta aí umas notícias de roubo e tal, né? Duas semanas atrás. Teve tiroteio, não sei se vocês viram falar, teve um tiroteio no trem. Enfim, teve várias ocorrências. Eu fui falando umas paradas, né? E colocando essas ocorrências aí no vídeo pra vocês irem acompanhando. Tipo umas notícias da desgraça, tipo da Tenão, tá ligado? Aí que acontece, cara. Eu já sabia que esse vídeo ia dar uma repercussão meio negativa, porque é um vídeo falando coisas negativas, né? Falando das coisas ruins da cidade, geralmente. Quando você vai falar dessas coisas, né? Cara, um monte de gente vai interagir, não sei porquê. As pessoas às vezes... Tem um vídeo lá, um vídeo normal do Patrick. Ah, 15 mil views. Aí você faz um vídeo tocando nesses assuntos mais
sensitivos aí, né? Política, imigração, segurança. Vixe, rapaziada. O pessoal endoida, velho. Sai gente que nunca assistiu o canal, começa a aparecer, começa a comentar, começa a dar hate. Mas não é todo mundo, né? Mas então, fiz esse vídeo aí, trocando uma ideia mesmo, né? Falando pra vocês desses fatos que têm acontecido, ficando um pouco mais perigoso e tal. E muita gente comentou, o pessoal gostou, né, cara? A brasileira tomou um tiro, se vocês não viram no vídeo, foi o seguinte, a mulher tava lá numa loja na Times Square, loja de tênis, né? E aí um moleque lá com afiliação à gangue venezuelana, que é migrant, né? Tava morando nos shelters, né? Nos abrigos de Nova York. Esse cara já tava sendo procurado e ele foi pego roubando umas coisas, né? Furtando algumas coisas da loja de tênis, tentando sair com os tênis na sacola sem pagar. Aí a segurança veio, tentou parar o moleque e tal, teve uma altercação, ele sacou a pistola, meteu bala, tá ligado? E aí nessa que ele meteu bala, atingiu uma brasileira aleatória que tava lá no fundo comprando alguma coisa, tá ligado? Então não foi nem na intenção que a menina tomou o tiro, né? Aí, cara, a menina foi até entrevistada e tal, mas ela falou que voltaria a Nova York, ela não vai ficar chateada por causa disso, não. Falou, não, Nova York é um lugar seguro e tal, foi uma fatalidade mesmo. É foda, né, viado? Isso é doido. Mas aí ficou tudo bem, né, por esse lado. Mas realmente é algo que eu nem queria fazer esse vídeo, cara, porque você tem que estar preparado, né? Você vai falar uma parada assim, claro que é óbvio, muita gente vai vir, vai te criticar, porque todo mundo tem uma visão diferente, né? Aí o cara que não concorda com você, às vezes vai comentar umas paradas. Tem gente que não concorda e consegue ser bacana, né? Consegue ser legal, mas tem gente que não concorda e acaba sendo meio intolerante, pá, né? Enfim, né, rapaziada? Mas o ponto do vídeo, acho que muita gente não entendeu. Eu não tava criticando os imigrantes, né? Eu tava falando só o modelo atual de como as coisas funcionam aqui em relação à imigração. Ele é quebrado, é um modelo quebrado, né? Por que que eu digo isso, rapaziada? Porque, tipo assim, se você realmente quer fazer uma seleção, vamos selecionar essa galera que vai entrar aqui. Já que é pra abrir a borda, já que é pra trazer os estrangeiros, os caras que é uma oportunidade de vida, beleza, né? Ó, isso aqui é a companhia que comanda a maioria aí das estradas, rodovias que conectam Nova York com New Jersey, né? Inclusive essa empresa, por autor de Nova York e New Jersey, é dono do novo World Trade Center, né? Todo aquele complexo do World Trade Center, aquele mesmo lá, ó, todo mundo fala, é deles. Eles que foram os responsáveis aí pra juntar, né? Fazer a grana ali pra reconstrução de todo o memorial. Desculpa, tô tendo um soluço aqui de leve. Por autor, né? Foi um projeto milionário aí, a reconstrução da torre, da região ali. E essa empresa aí é quem faz. É a mesma empresa que cobra pedágios altíssimos, né? Se você quer andar de atravessar de carro de Nova York para New Jersey. Enfim, todo ano os caras aumentam o pedágio, né? Eles que administram os túneis e tal. Eles mesmo que poderiam fazer uma ponte para os pedestres atravessarem para Manhattan, mas não fazem, né? Enfim, pôr do sol lindo aí, últimos minutos provavelmente, né? Vai demorar um pouco para escurecer ainda, mas acho que o sol ele já vai abaixar daqui a pouco já, né? Já tá bem no finalzinho da linha já. Ó o Maicon aí, ó, que massa poder interagir com a pessoa ao vivo de tão longe. É isso mesmo, onde você tá aí, Maicon? Fala pra nós, que lugar do Brasil? Salve pro Maicon. Vou continuar andando aqui, né? Agora, pra quem estiver perguntando, já tô andando em sentido meu carro, né, cara? Eu vim de carro, estacionei ali pra cima, né? Justamente pra eu poder andar aqui. Também porque estacionar nessa área aqui não é muito fácil, né? Muito competitivo. O Claudemir nunca mais fez vídeo de culinária, Patrick. Oxe, vídeo de culinária? Faz tempo mesmo, hein? Eu não sou muito bom de culinária, né? Pra ficar metendo essa de vídeo de culinária. Mas quem sabe a gente vai lá no Walmart, faz um vídeo comprando uns ingredientes pra vocês. E aí nós cozinhamos uma parada lá, né? Vídeo de culinária é foda. Os caras tão
Que é foda, cara, fazer vídeo de culinária, né? Tem que limpar a cozinha, deixar bonitinho, senão os caras ficam comentando, ah, a cozinha do Patrick toda suja. Tá ligado? A vida do trabalhador é essa, cara. Às vezes não dá tempo de limpar a cozinha, né? Os brasileiros repara mesmo, velho. Você faz um vídeo assim, tá? Se você coloca aí o público-alvo, americanos, tal, o americano geralmente não vai comentar. Agora faz vídeo pros brasileiros pra você ver. Brasileiro, nossa, que cozinha suja, gordurosa, né? Geralmente o brasileiro ele tem mais uma noção maior de limpeza, eu diria, né? A ponto de comentar, né? Em vídeo de pessoas que eles nem conhecem e tal. Mas é normal, né, rapaziada? Pra nós que somos brasileiros é realmente algo normal, né? Mas vou fazer um vídeo de cozinha pra vocês aí. Vou mostrar a cozinha engordurada do Patrick. Logo, como eu falei pra vocês, a gente vai mudar em breve, então vou ter que limpar aquela cozinha. Não vou poder entregar a cozinha da casa toda gordurosa, né? É foda, cara. Aqui quando você vai devolver um imóvel, né? Alugado, no caso, você precisa deixar ele bonitinho pra você receber o seu depósito de volta, né? No caso, quando a gente mudou pra cá lá em 2021, eu e a Nicole pagamos um depósito, né? Depósito de segurança. E pra gente receber o nosso depósito de volta, né? Quando a gente saiu, o apartamento tem que estar tudo nos conformes, né? Claro que vai ter uns furinhos na parede de quadro que a gente colocou, né? Coisas normais, assim, a parede vai estar um pouquinho mais suja, né? Tipo, foi usado ali 3 anos, né? Mas sem nenhum rachado, nenhum quebrado, nada assim, né? Cortina tem que estar bonitinha, as persianas bonitinha e tal. O dono devolve, né, o depósito. Esse depósito de segurança, que é o calção, né? O cara só não vai devolver se caso você destruir o apartamento dele, zoar o piso, sujar tudo a parede, tá ligado? Sei lá. Aí os caras não devolvem, né? Ó, o Vando Matos aí, ó. Vale a pena se hospedar em Nova Jersey, turistar em Nova York pra economizar? Sim, cara, vale a pena. Como eu tava falando, né? Essa semana mesmo, peguei um pessoal aí pra fazer tour, que eles estavam hospedados aqui em New Jersey, né? E eles estavam turistando só em Nova York, né? Em New Jersey, cara, é pouca coisa que você vai ver, né? Tem essa região que a gente tá andando aqui, que, né? Se você tiver conhecimento, você pode fazer uma turistagem aqui. O que que tem pra turistar aqui? Cara, tem uns museus aqui, mas eu acho que o mais legal é caminhar aqui como eu tô hoje, né? Caminhar num pôr do sol, ver a vista pra Manhattan, como a gente já viu ali atrás, né? Acho que essa é a parte mais especial, diria, né? Daqui. Mas tem muito museu, como eu falei, tem muita coisa histórica, né? E tem lá em Hoboken. Aí de resto, cara, acho que a maior parte do tempo mesmo o pessoal vai estar em Manhattan, né? Vai estar explorando lá Brooklyn, as coisas típicas de Nova York, né? Mas eu diria que vale a pena sim, porque o preço de hospedagem, principalmente, né? Ele é muito alto em Nova York, né, rapaziada? Então, realmente, tipo assim, você vai acabar pagando 3 vezes mais pra estar hospedado em Manhattan. Claro que você ganha com isso, né? Você ganha ganha tempo, né? Você ganha praticidade, né? Mas se você se hospedar em New Jersey, é só você saber qual transporte tem que pegar, se é ônibus, se é metrô, se é bondinho, né? E vai ficar tudo certo, rapaziada. O que o pessoal tá falando aí? Tem alguma área perigosa no Brooklyn? Cara, algumas. Algumas áreas perigosas. O Jefferson, com o que você trabalha? Eu sou guia de turismo em Nova York, cara. Se você quiser fazer um tour em Nova York comigo, pode mandar o orçamento aí. roledaquebrada@gmail.com. Tem meu site aí na descrição da live também. Vocês podem estar vendo meu trabalho de fotografia, de vídeos, né? Mas eu tô sempre, na maioria do meu tempo, né? Coloca 95% do meu tempo. Eu tô pegando sempre os turistas, né, em hotel. Ou eu pego o cara no hotel dele, né, pra começar o tour. Ou, tipo assim, essa semana, por exemplo, eu vou encontrar o cara lá na loja da Apple pra gente fazer umas fotos no Central Park, tá ligado? Então, tem gente que já vai estar na rua e tal, e aí não precisa ser pego no hotel diretamente, né? Mas a maior parte do tempo eu tô em Nova York, né, fazendo as coisas turísticas aí, que é o que o pessoal sempre me procura pra fazer, né? O pessoal tá perguntando se eu vou mudar pra Manhattan. Não, Manhattan já passou, já, né?
Manhattan foi uma fase da minha vida que já passou. A gente não vai mudar para Manhattan, né? Mas a gente vai voltar para o estado de Nova York. Isso sim. Isso eu posso garantir. Já tô falando até demais, né? Tô falando até demais. Mas é isso que vai acontecer. A gente vai mudar de estado, voltar para o estado de Nova York, vai sair do estado de New Jersey, né? Mas a cidade mesmo, Manhattan, não. Só isso que eu falo. Depois vocês assistem aí que vai ter mais vídeo. Quando a gente mudar, eu vou mostrar para vocês, né? Mas não estamos mudando daqui porque aqui é ruim, nem nada disso, não. O lugar bacana é que já deu, né? Para nós, sim. Todo mundo tem épocas da sua vida, né? A gente tá 3 anos aqui já. Agora em junho, né? Vai completar 3 anos, então é... Pra vida útil de tempo que você mora em cada casa aqui nos Estados Unidos é muito, né? Essa casa que eu moro hoje em New Jersey é a casa que eu mais morei fora minha casa no Brasil, tá ligado? Então, tipo, isso quer dizer alguma coisa, né? A gente gostou mesmo, viveu bons tempos aqui e agora partir pro próximo desafio, né? Mas Manhattan não, porque não tem conforto, né, gente? Manhattan, tipo assim, é pra quem tá começando, quer viver a experiência, quem nunca viveu e tal, né? Mas pra quem já mora aqui um tempo e quer conforto, né? Fazer família, essas coisas, Manhattan é meio caótico demais, né? 5 segundos, será que dá tempo de eu atravessar? Em 5 segundos, cara? Deu tempo. Espero que o pessoal não me atropele. Deu tempo, moleque. Estamos passando aqui do lado da corte, né? Aqui você vê que já não tá mais tão bonito como tava lá embaixo, né? Aqui vai começando a ser a realidade aqui do bairro, da cidade de Jersey City, né? Vejo que a galera aí nos comentários sempre repara nos carros, né? Os carrão. O que é carrão, né? É os carros típicos, carro normal aqui, né? Esse carro é um carro legal, esse verdinho. É um carro legal. Não é um carrão assim, né? Nenhum desses carros aqui é carrão, pra falar a verdade. Ah, ali é um carrão, acho que é uma Lamborghini. Aí, beleza, é um carrão. Esse carro aqui é ok, né? É um carro elétrico. É ok, o carro é melhor que o meu já, tá ligado? Mas... Olha, um Tesla é um carrão? Ah, na minha humilde opinião, um Tesla não é um carrão. Desculpem se vocês não concordam. Aquele carro ali é um carrão, velho. Vou dar um zoom. O que, que é aquilo ali? É um Porsche, velho. Eu achei que era Lamborghini, mas não. Aquilo é um carrão, né? Beleza. Isso aqui é um carro elétrico. É um carro que a galera curte porque ele é elétrico, né? Tem várias funcionalidades novas, tá? É um carro que chama atenção, né? Eu tive uma fase onde eu falava, não, eu quero ter um Tesla, tal, não sei o quê. Mas hoje em dia não, cara. Hoje em dia não... Não sei, brochei de Tesla sem ao menos ter, né? Tô falando mal. Você que comprou um Tesla, parabéns, cara. Difícil, né? Caro. Muito mais caro que o meu, provavelmente. Mas eu não sou mais pá com a ideia de comprar um carro elétrico, né? Cada um, né, cara? Esse aqui é um carrão legal, né? Esse branco aí. Ó, aqui a gente tá do lado de frente agora, né, da corte. Bonita demais aqui as coisas, né? Essa agora a gente tá entrando numa área com muitos bares. Bares, pizzarias e restaurantes, né? Muito mais do que onde a gente tava lá na água, né? Aqui é uma região onde é o centro comercial da cidade, vamos colocar assim, né? Lá era o centro da vista, né? A vista, lugar recreativo, né? City Hall, rapaziada, prefeitura. Falei errado, não é corte, não. A Andressa perguntou aí, ó, me hospedando em New Jersey, compensa alugar um carro para locomoção na cidade até Manhattan? Depende muito, né? Depende. Eu vou dizer que não. Não compensa entrar de carro em Manhattan, não, vindo daqui. É, compensa, tipo assim, se você quiser fazer outras coisas, né? Ah, vou para Filadélfia, vou para Washington, vou alugar um carro, vou para outros lugares, mas também vou para Nova York, aí beleza, né? Mas se você pegar um carro para turistar em Nova York, nossa, não faça isso com a sua vida. Você vai se complicar, porque você vai ter um carro, você vai ter que toda hora ficar se preocupando onde você vai colocar esse carro lá em Manhattan, né? Onde vai estacionar para você poder andar, ver as coisas. Você vai toda hora estar parado em trânsito, né? Vai pagar, nossa, cara, vai ficar em trânsito toda hora, principalmente durante a semana, né?
E simplesmente eu acho muito mais estressante, né? Porque você pode simplesmente andar de metrô. Você pega um lugar aqui perto do metrô, caminha pro metrô e vai pra Manhattan, volta, entendeu? Uma ocasião ou outra você pega um Uber, né? Mas realmente, na minha opinião, se hospedar aqui, pegar um carro e ir pra Manhattan, né? Pra turistar. Só se for uma ocasião muito especial mesmo, né? Você tá com criança, carrinho, ou de repente você tá com um idoso, um probleminha físico, alguma coisa assim, não tá podendo andar direito e tal. Mas se você tem, né, a condição de andar tranquilo aí, pegar, subir escada, descer a escada, eu aconselho você, deixa o carro pra outra viagem, né? Deixa pra quando você ir lá pra Orlando, tá ligado? Aí em Orlando você usa o carro de boa, lá tem estacionamento pra tudo quanto é canto, né? Daquele jeito. Mas olha aí, rapaziada, como tá bem movimentada essa parte aqui, me lembra até certas partes de Nova York, né? Certas partes lá de Soho, Downtown, né? Tem essa pegada, essa mesma cara aqui nos negócios, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Vamos deixando o dedo no like, rapaziada? Pode deixar. Pode deixar que o Patrick deixa. Olha aí, Stella. Um restaurante também, né? Muito interessante. Provavelmente italiano, né? O pessoal já deixou o like, é isso mesmo. Ô Gustavo, o que acha de usar a bike elétrica como meio de transporte principal em Nova York? É legal, cara. Se você... Depende por que você vai fazer isso, né? Você vai pro seu dia a dia ou pra turistar, né? Se você manja de andar de bike, não tem erro, velho. Vai pra cima mesmo. Tomar cuidado pra não ser atropelado, né? Mas tem bastante bike lane, né? Ciclofaixas aqui em Nova York que não tem problema não. Acho que a maior questão mesmo seria o frio, né? Você vir andar numa época que tá frio. Aí é ruim andar de... Andar de bicicleta elétrica no frio, né? Realmente não é legal. Trânsito caótico, né, moleque? Fim de dia. O bagulho fica louco, né? Tem um superchat aí da rapaziada. Salve pro Guilherme aí, ó. Fala, Padre, queria me mudar para os Estados Unidos, mas tenho grana e casa aqui. Essa questão de imposto que cobram por dinheiro vindo fora dos Estados Unidos, vale pagar mesmo? É muito? Como me informo mais? Salve aí pro Guilherme, cara. Bom, essa é a questão, né? Se você tá vindo, vamos mandar por aqui. Se você tá vindo para cá e você vai trabalhar aqui, vai ganhar dinheiro aqui, é uma questão, né? Agora, se você vai vir pra cá com o seu trabalho do Brasil, vai estar recebendo dinheiro do Brasil pra cá, né? Realmente você tem que se informar com um advogado, um pessoal de taxas aí, pra eles te falarem com mais detalhes, né? Como que você vai estar pagando aí. Porque realmente eu não vou saber te informar não, de cabeça. Mas eu diria que é o seguinte, cara, deixa eu ver aqui de novo, ó. Tenho grana e casa aqui, essa questão de imposto, papapá. Cara, se você tem grana, você tem casa... Eu não recomendaria você largar tudo pra vir pra cá, né? Como eu falei, acho que realmente você tem que fazer uma pesquisa mais a fundo, ver o que dá pra você fazer, né? Porque realmente, quando você vem pra cá, cara, uma das coisas que eu sempre falo pra alguns familiares meus é o seguinte, tipo assim, você vai largar uma certa vida confortável no Brasil pra vir pra cá e ter que passar por certos perrengues, né? Que você não passaria no Brasil. Então tem que ver se realmente vale a pena, qual que é o motivo de você estar querendo mudar de país, a segurança, o que que é. É pro seu filho, né? Pro futuro, pra ir pra uma escola legal. Tem que pesar muito bem na balança, mas eu acho que se você for ver pelo lado do lucro, realmente você vai perder muito mais dinheiro com taxa se você estiver trazendo dinheiro de fora pra dentro, né? Isso com certeza, rapaziada. Você vai ter que provar o motivo do seu dinheiro lá pro IRS, né? Vai ter que pagar seu imposto de renda, como todo mundo paga. Só que a diferença é que se você está recebendo esse dinheiro de fora, você vai se lascar mais, né? Do que quem recebe um dinheiro de dentro já. Mas tem que pesquisar, porque realmente eu não sou nenhum profissional para te dar essa informação. Olha como tá bonito esse fim de dia, rapaziada.
Essa rua aqui não passa carro, tudo bem tranquilo, né? A maioria dos estabelecimentos estão fechados porque já é fim de dia num domingo, né? Você vê que o que vai estar aberto agora é barzinho, restaurante, né? Aqui tem um mercadinho, tá aberto, né? Parece que tá fechado, mas tá aberto aí. Aqui tem um pessoal fazendo música de rua, né? Tocando uma guitarrinha aí de boa. Música de rua. Tá parecendo uma Avenida Paulista menor aqui, né? Deixa eu ver o que o pessoal tá falando aqui, ó. Tem um superchat, mas também tem um pessoal aí do live chat, né? Muita gente perguntando. Deixa eu ver, responder isso aqui. E eu já vou pro superchat. Que tipo de perrengue? Deve estar perguntando aí em relação ao que eu falei. O cara vem pra cá. Cara, todo mundo que vem pra cá no começo passa perrengue, né? Se você vem pra cá, você vai começar uma vida nova aqui. Você nunca veio pra cá. Você vai começar uma vida do zero, né? Você vai largar as coisas que você tem no Brasil. Você vai vir pra cá e tal. O que, que você vai passar? Você vai passar um perrengue no quesito assim. Cara, você não vai dominar o idioma, tá ligado? Você não vai dominar a cultura, né? Vamos colocar assim. As coisas, elas são feitas de uma maneira diferente aqui. Tipo, você tá acostumado como as coisas são no Brasil aqui, elas ocorrem de uma maneira um pouco diferente. Então você pode passar um perrengue pra você se acostumar, tá ligado? Você pode se colocar em situações onde no Brasil você não estaria, né? Porque você tem completa dominância do idioma e tal. É, você tem família, você tem um apoio, uma rede de apoio no Brasil aqui. Não, que você tá meio sozinho, vamos colocar assim. Os caras vêm sozinho. O cara tá sozinho, né? Então, um dos perrengues. Vou dar um exemplo de perrengue que eu passei, por exemplo. Eu passei pelo perrengue de moradia, né? Morar em lugares meio duvidosos, assim. Mas são situações que, tipo assim, você tem que passar pra você evoluir, né? Então você vai morar em lugares ruins. Eu morei em lugares ruins já. Com um pessoal meio estranho, às vezes, né? Um pessoal que faz as coisas diferentes de você, né? Então, mas tudo faz parte de um aprendizado, do começo, né? Ninguém vem pra cá já sabendo tudo, tal. Então, por isso que eu digo que no começo a gente passa um pouquinho mais de perrengue, né? Tá 13, 12 graus, rapaziada. 12 graus. Deixa eu ver aqui o que o pessoal tá falando aqui. Tem muitos comentários, rapaziada. Não tô conseguindo ler todos. Mas deixa eu ver aqui o do Leon. Qual sua opinião sobre a galera que usa o argumento de que aí não tem SUS quando o assunto é qualidade de vida nos Estados Unidos em comparação com o Brasil? O Leon perguntando, tá querendo que eu fale algumas coisas aqui pra dar treta, né, cara? Tô brincando, mas é, hoje em dia é assim, né? Qualquer coisa que você fala é treta, tá ligado? Deixa eu atravessar pra esse lado aqui. É... Cara, eu acho que o SUS no Brasil vai depender muito, né, velho? Eu não também, tipo assim, não vou ficar falando merda do SUS, né, criticando, porque eu não uso o serviço há não sei quantos anos, né? E quando eu morava no Brasil, eu tinha seguro-saúde, então, cara, falar pra você que raramente eu precisei usar o SUS na minha vida, né? Então, tipo assim, talvez eu não seja a melhor pessoa pra estar falando algo que eu não sei de fato, né? Mas, tipo assim, beleza, eu acho que é a mesma coisa, talvez aqui até melhor, né? Mesmo com o fato de que aqui você paga um absurdo na saúde e tal. Cara, é difícil falar, né? Porque tem os dois lados da moeda, tá ligado? Então, tipo assim, eu vou falar de uma vez que achei até meio bizarro, pra falar a verdade, né? Experiência própria. Fui pro hospital aqui, né? Nem lembro na época, acho que foi Covid, sei lá o que foi. Fui pro hospital, passei um dia no hospital lá. E fiquei bem depois, né? E aí, né, eu postei uma foto lá no hospital, né? Aquela selfiezinha clássica no hospital, tomando um soro na veia, um bagulho assim. Aí uma pessoa que eu conheço, nem a minha amiga, assim, uma pessoa que eu conheço de vista, lá de São Paulo, foi pra mesma escola que eu, alguma coisa assim, comentou nos meus stories assim, ah, agora você vai ficar feliz com o tamanho da conta que vai vir. Alguma coisa assim, né? Tipo, dando uma zoadinha. Que aí eu ia me fuder em pagar uma conta gigante, né? Que aqui é famoso por... Você vai no hospital, deixa um rim, né? E aí, tipo assim, eu fiquei, pô, não entendi. Não é bem assim, né, cara? Tipo, meio que... Ah, não, a menina falou um bagulho assim, ó. Agora você vai sentir saudade do SUS, né? Foi isso que a menina falou. Aí eu falei, não, cara, não vou sentir saudade do SUS. Claro, não respondi a menina, né? Mas... Ah, sei lá, cara. Eu acho que...
não adianta nada o SUS ser de graça e não funcionar direito, né? O hospital todo lotado e tal. E aqui também não é legal que não é de graça, mas pelo menos, né, não é de graça, mas você vai lá, paga e é cuidado, né? Tem o seu tratamento ali de boa. Então tem que ver direito, né? Como eu falei, não quero entrar nessa treta, não. Eu nunca usei muito o SUS na minha vida, então não posso falar, tá ligado? E também já tô aqui há muito tempo, 7 anos, então também ainda mais, né, que eu não posso falar mesmo, que, né, não tenho experiências diretas com o SUS, né? Mas, como eu falei, aqui a saúde, ela não é só privada, né? Tem alguns estados que têm suas regalias aí, né? Estados que você pode fazer seguro-saúde do público, né? Do governo, como em Massachusetts. Tem o tipo Obamacare, né? Tem vários programas fazer para pagar menos ou até não pagar nada na saúde aqui, né? Mas a saúde aqui é boa, cara. Só tem esse problema mesmo do preço, né? Se você não tem um seguro-saúde, é muito, muito caro, tá ligado? Ó, alguém comentou aqui, ó. Eu moro em São Paulo, aqui o SUS funciona assim. Não é a melhor coisa do mundo, mas temos acesso a tratamentos de qualidade. Olha que legal, né? Eu não saberia responder isso. Mas, cara, a saúde aqui, ela... Tipo assim, vamos falar assim, a questão de... Acesso à saúde é ruim. A saúde em si não é tão ruim, não. Tá ligado? O problema é o acesso a ela. É você tá ali num programa certo, você tá num seguro-saúde e tal. Porque se você ir lá sem nada, sem o seguro-saúde, sem nada, você ir pro hospital e tal, eles não vão te negar nada. Você vai fazer o que tem pra fazer e depois vai vir uma conta gigante na sua casa. Tinha um amigo meu que ele foi pro hospital com pedra de rins e tal, ficou de boa, mas também veio uma conta de quase 20 mil pra ele, tá ligado? Outros amigos meus também que tiveram que fazer... Ah, foi pro hospital tomar sangue, volta com uma conta de 5, 10 mil dólares, tá ligado? Tipo, absurdo mesmo. Mas funciona pelo menos, né? Isso aí, nunca ouvi relato de alguém que tava zoado, foi pro hospital e não teve cuidados. Isso aí não, né? Mas é isso, rapaziada. Já tô aqui no carro. Bora partir, vou buscar a Nicole ali no metrô agora. E é isso, né? Mais uma livezinha aí. Primeira live em alguns meses, tá? Um mês, né? Um mês sem live, 2 meses quase. Vamos tentar fazer bastante live esse mês aí. E vamos ter a live do Eclipse amanhã, hein? Fiquem ligados aí. Valeu? Quem mais que tá aí, ó? Ana Paula, o problema não é o SUS e sim os funcionários. Vai no médico, é um morgado mais que o outro. Aqui também tem uns médicos meio pá às vezes, né? Que não olha muito na sua cara e tal. Ó, o Gustavo Bruno, salve. Concordo com o Patrick, Rio de Janeiro tem gente morrendo de dengue. Como é que é? Acontece isso nos Estados Unidos? Cara, dengue não, velho. Porque aqui não tem dengue, né? Eu até falei pra Nicole outro dia que o Brasil tá com uma crise de dengue. Ela se assustou. Falou, nossa, existe isso lá? Eu falei, moleque, o bagulho é... O buraco é mais embaixo, né? Mas é isso, meu povo. Tamo junto aí. Comecinho da live não foi tão bom, né? Que o áudio tava uma bosta, mas ainda bem que a gente melhorou rapidinho aí. Eu tinha conectado o cabo errado, né, cara? Que eu uso o microfone de lapela aqui, ó. E ele fica conectado via fio. Tá ligado? Valeu aí, salve Adriene, é nóis, Rafael Didis, tamo junto, toda a rapaziada aí. Bom domingo pra vocês e a gente se vê numa próxima. Fui, valeu!